E aí, galera? E aí, louco? Balança não, porra. Bora, meu. Agora aí tá motorizado, ó. Agora é motor, hein, caralho? Ó, tinha uma veia! E barco bordes na veia. É de pura veia, meu! Cuidado! Toca CD. É. Hã? Quem que é esse cantor aí? Vai! Zé Ramalho. Lá, ó! Zé Ramalho. Zé Ramalho. Vai devagar. Mostra isso, filma isso aí. Só que eu vou diminuir por causa disso aqui, ó. Olha esse aqui, ó, que água! Carol, tá aqui, né? Aê, Adilson, olha aí, ó, tá olhando? Perdeu, hein? Perdeu, hein? Perdeu, hein, Adilson? Tá na feijoada hoje aí, né? Que gosto! Vai de boa, né? O botinho, né? Não tava ali, né? O bote, né? Tava lá no começo, lá, né? Vamos desarmar isso aqui? Vamos! Não, deixa assim por enquanto. Vamos de boa, tem que conhecer o negócio. Tem que distribuir o peso, você viu? Balança. Ela, meu! Seus trouxa! Eu não sei onde que tem meu celular, meu. Vê se meu celular tá por aí, não. Passa a mochila pra mim. Ô, cadê o pão e os bagulho? Cadê o pão? Cadê o pão? Tá ali, ó, deixa eu deixar ali. Aqui, ó.